O senhor falou muito da inteligência artificial generativa, diz que ela é uma inovação que chegou para ficar e que quem não está investindo nela dentro da justiça está cometendo, não vou dizer um erro, mas que está ficando para trás. Não é muito perigoso a justiça entrar na IA generativa de cabeça no momento que ainda não tem, por exemplo, uma digitalização completa, onde a transformação digital ainda não aconteceu de verdade? Perigo sempre há, né? Acho que viver é correr riscos, mas a forma que como eu tentei colocar a IA generativa é como uma nova tecnologia, uma que vem para mudar a forma de se produzir, da humanidade produzir em geral. A gente entra num novo momento tecnológico, assim como a gente teve com a energia elétrica, com os microprocessadores, com a energia a vapor, com a agricultura. Então, são esses grandes momentos de mudança na forma da sociedade produzir valor, que é o equivalente a esse momento que a gente está com a IA generativa, com essa inteligência artificial com capacidade de criar produtos de forma transversal, tocando nas diversas áreas. E aí a provocação para quem estava na palestra é justamente a importância de ter noção desse conceito. Para quê? Para, tendo em vista os riscos, utilizar daquela parte boa e ter atenção com relação às preocupações de segurança. Mas é em conteste que todos, seja na parte técnica ou na parte final, como simples usuário, tem que começar a implementar no seu ciclo de trabalho essa nova forma de se produzir produtos e serviços. O judiciário não é diferente, dentro da área do direito, isso passa a ser a nova realidade, é a nova realidade da sociedade como um todo, e nós não escapamos disso. Mas como que o judiciário vai trabalhar com a IA generativa? Porque, por exemplo, o doutor Jorge ontem colocou que a IA generativa é uma máquina de escrever inteligente e obediente, que ela só vai substituir o homem que tem mente preguiçosa. Mas, ao mesmo tempo, ele admite que há um risco, sim, de se ter gente usando o ChatGPT para fazer sentença judicial. Como é que o senhor entende essa mudança? Eu acho que talvez a minha descrição seja um pouquinho diversa, pegando até a comparação com a máquina de escrever, de datilografar. Por mais que você, na época que ela passou a ser a forma de se produzir texto de forma massiva, de fazer entrega, não tinha como um bom operador, um bom datilógrafo concorrer com um escriba que estava utilizando uma pena. A questão não é muito de opção de ser substituído ou não. Essa vai passar a ser a realidade. Assim como a energia elétrica passou a ser difundida e permitiu que a gente, se assim necessitar, trabalhasse durante a noite toda, tendo controle hoje em dia, por conta da eletricidade, a gente tem controle de temperatura, a gente tem a possibilidade de fazer armazenamento de dados, processamento de informações, cálculos automatizados. Com essa inteligência artificial que vem, com essa nova leva de produtos, as nossas capacidades são ampliadas. Então, não é muito uma escolha de ser substituído ou não. Só vai permanecer e sobreviver quem efetivamente incorporar a tecnologia. Por mais dedicado e capaz que seja, ele sempre vai ser substituído. Então, por mais que o escriba, que tinha um pleno controle da pena e fosse extremamente hábil na hora de reproduzir livros, ele seria incapaz de competir com um datilógrafo competente e muito mais ainda com um bom operador de computador. Consegue dar um Ctrl-C, Ctrl-V no texto integral do livro e replicar ele quantas vezes for necessário. Então, mandar imprimir 100, 1.000, 2.000 vezes, infinitas vezes. Então, essa é a realidade, é o contexto que a gente tem. Não é simplesmente uma escolha, é um novo aparato, é de fato um novo paradigma de produção. E a provocação que eu sempre faço é essa: não é uma máquina de escrever mais inteligente, é realmente um novo contexto tecnológico. E aí, quem conseguir perceber não vai ser substituído. Quem não tiver a capacidade ou tiver uma impressão, diminuída da coisa, esses daí serão todos superados.